Are you listening? Damn. Tamo junto de novo, galera. Canal Clodo, Clodo Destino Channel, novela pra macho. Ah, eu acho que essa aguinha que caiu daí de cima aí foi da minha cafeteira, hein? É, ó. Acho que eu enchi demais, hein? Não posso encher ela muito, não. Eu vi que pingou a água ali, ó. Tô enchendo ela muito. 18 horas e uns quebrados, tamo junto aí mais uma vez. Hoje eu tô fudido da cabeça aqui, que tava na estradinha ali atrás e saí de uma entrega ali. Não entrega não, fui deixar um trailer só, né? Melhor, mentira, não fui deixar um trailer, fui pegar um trailer vazio, né? E... e pra desviar da merda de um carro, estrada apertada, né? Como vocês sabem, a antena do PX tá do lado de lá. Aí a porra de uma galha de uma árvore. Fudeu com a antena tudo. Sobrou só o cotoco assim. O resto foi tudo pro saco. Quebrou tudo. Agora eu tô sem antena. Ué, achei que você ia bater em mim, negão. Estamos aqui na... chegando aqui na região de Harlow. Eu coletei esse trailer, deixei um trailer carregado na empresa aqui do lado. Aqui do lado, um pouquinho mais pra baixo ali. Peguei esse daqui vazio. Agora eu tô indo aqui em Harlow. Vou desengatar esse aqui vazio, deixar ele lá, pegar um que eles estão carregando agora. E subir lá pra... acho que Lount, Kingswood, ou uma daquelas região lá em cima, perto de Birmingham, né? Eu vou pra lá. Tô todo descadeirado. Nossa. Domingo eu tava andando de moto, né? Andar de motocross depois de alguns anos aí. E não é que eu fui andar no meio dos campos ali normalzinho, né? Igual. Não, já soquei, já fui na. Já pra dar aquela calibrada boa mesmo, já fui na pista, né? Coisa que eu nunca tinha ido na minha vida, né? Com dor nos braços, nas costas, nas pernas. Tô com sono. Ontem eu passei a tarde toda lá mexendo no caminhão, né? No Volvo. Tem que trocar duas bexigas de ar. Tem que trocar a junta, né? Do cabeçote ali, né? Os bichão aí é 5.0, hein? Caralho, hein, que é? GT, só vi o 5.0 ali. Tem que trocar a junta do né, da, acho que é do cabeçote, né? Aquela que vai no meio ali. Tem que trocar um monte de sensor, tem isso, tem uma caralhada de coisa pra trocar naquele caminhão. Fiz as duas inspeções, né, nesse daqui e no outro. Esse aqui, obviamente, tá
impecável. Impecável não, mentira. Tem o braço de direção, que eu comprei um novo. Que é o braço de direção, eu tô com sono. Abri boca. Não chega a ser o braço de direção. Eu acho que não, não é braço de direção. Tem as, né, a barra de direção aqui do lado do outro e tem um que vai no meio aqui assim, né? No meio não, no canto, né? Desculpa. Aqui é chamado de drag link. Ele sai daqui bem debaixo de mim aqui e vai ali na frente, né? Melhor, não debaixo de mim, sai aqui do eixo aqui, né? E vai aqui na, acho que na caixa de direção. A barra, né? A barra, um tubo, né? Barra de ferro. Drag link, que chama aqui. Que vocês estão vendo que às vezes às vezes tá de boa, às vezes os volantes começam a chacoalhar, né? Já controlei a calibragem dos pneus e tudo. Os pneus são novos, né? Porque a Scania, quando me deu o caminhão, me deu com os pneus novos. Fiz não convergência, como é que chama, gente? O alinhamento, né? E mesmo assim ainda tá... Vai ver que tá chacoalhando. Os caras tava pediu o número do reboque e o número do selo. E... Aí ontem lá, ele tava debaixo lá, né? Tava engraxando as pontas tudo. Onde essa van parou aí, ó? Meu ovo, hein? Engraxasse os bicos, tudo, né? Que tinha pra engraxar, que esse aqui não tem um engraxador automático. Engraxei tudo que tinha pra engraxar, engraxei na quinta roda, né? Aquela olhada básica nele. O caminhão tá perfeito, né? Tá 100%. Aí controlando eu e o mecânico lá, a gente tá olhando por debaixo tudo aí. Ah, vai te fuder, sei lá. Não basta a estrada ser ruim. Na estrada igual essa aqui que eu perdi a antena. Passando colado nas árvores aqui pra tirar de um carro. Enfiei debaixo assim, tinha uma galha, bateu nela e arrancou a antena. Foi pro saco. Bom, ele olhando, né? Ele colocou na barra, essa barra, né? Essa barra de direção lá. Ela tá com... Ele só mexeu assim, né? Mas o mecânico olhando, falou assim, tá com jogo. Eu quero ver se tá vendo jogo aí. Aí ele mexeu, mas tipo assim, acho que não dá nem um meio milímetro, né? Tipo assim, ela fez só assim, né? Com a força que ele fez, né? Falou assim, ó, esse aqui não deveria mexer, né? E o cara, mas nem mexeu, nem vi mexer, ui. A estrada é muito apertada, cara. Aí ele... Eu falei assim, não, tá bom, né? Eu falei assim, não, tá bom, caralho. Se mexeu, se não é pra mexer, não tem que mexer, então. Vamos comprar outra, né? Aí liguei lá na Scania lá e pedi a barra, pedi os quatro parafusos que vai ali no cardan, né? Que sai da transmissão ali, onde ele encaixa lá, né? Tem quatro parafusos ali. Um deles estava frouxo. Os outros estavam tudo apertado. Aí já fui lá e já mandei comprar os quatro novos, né? Comprei daquele melhor que tem lá, que tem ela. É tipo de pressão lá, tipo assim, ele não afrouxa, né? Ontem eu fui por aqui, agora não sei se por ali dá. Acho que eles estão carregando ainda. Esse aí eu deixei ele aí ontem.
Nós estamos carregando ainda. Aí eu pergunto, pra que que esse cara põe essa buceta aqui, bem aqui nesse... esse plásticozinho bem no meio aí pra incomodar, né? Comprei as cortininhas novas, chegou as cortinas, né? Eu tinha comprado, já tinha um mês já. Chegaram agora. Veio lá de Portugal, né? Os caras tá carregando. Já arrastei o outro pra frente aí, ó. Agora é só jogar de baixo e... fica pau gato, ó. Essas empresinhas assim que tem esses, tem esses, acabar de, opa, aí, oi, eu chamo de armadilha de armadilha de para-choque, né? A cortininha aí, como é que é? Vermelha, ó. Clandestina, V8, tá enjoado. Tá enjoado, cara. Tá todo cheio dos macreté. Isso aqui, ó. Esse piquete aqui, ó. Isso eu chamo de armadilha de para-choque, né? Ou seja, aquelas bolsas baixinhas aí, ó, que você não vê. Quando você for ver, já tá tarde já. Para-choque já foi pro saco. Isso aí. Engatado, belezinha, 100%. Bora. Engalatado, belezinha, 100%, vamos embora.
Daqui até lá agora tem mais umas 3 horas aí. Mais ou menos 3 horas, né? Aproveitar, já vou dar uma controlada no trânsito. TNT. Como é que tá a situação? É, pra mim isso aqui é foda, olha lá. cento e vinte e quatro, 130, 6 milhas a mais se eu passar pela A14. Parece que o trânsito é de boa em qualquer canto, né? Então, bora pela M1. Ontem, no começo da semana passada, né? A Scania mandou um e-mail pra mim, né? E eu li, eu tava cansado pra caramba, né? Tipo, trabalhado a noite toda, aí no dia de manhã, lendo os e-mails, né? Que chega da empresa. Aí ele, tipo, um convite da Scania pro lançamento do novo V8, né? 770, né? Eu, caraca, mano, ganhei um convite pra ir lá no negócio, né? Aí fiquei todo felizão, pá, assim, pô, vamos lá assistir a, né, o lançamento do novo V8, né? E isso de manhã, né? E eu tinha trabalhado a noite toda, né? Aí fui deitar, né? Tipo, comi uma besteira lá, fui deitar, todo feliz da vida. Aí quando eu encostei a cabeça no travesseiro, eu fiquei pensando, né? Falei assim, pô, empolgado, né? Caraca, mano, vou lá no bagulho da Scania, ganhamos convite, não sei o quê, todo feliz, né? Aí quando eu encostei a cabeça, eu comecei a raciocinar, falei assim, peraí. Mas não tá tendo evento, né? Tipo, por causa dessa bosta aí que tá acontecendo e agora não tem evento nenhum, né? Aí eu fiquei pensando, mas que porra de convite é esse, se não tem evento? Aí eu, peraí, eu levantei da cama, fui, deixa eu ir lá de novo olhar lá, porque tem alguma coisa errada aqui que não tá certo, né? Aí todo empolgado, desci, né, a escada, fui lá embaixo lá, liguei o computador de novo e fui ler, né? Direito, né? Já tinha lido, mas fui ler direito. Deixa eu ver essa bodega aqui, que porra de convite é esse? Aí tava escrito, né, que nós convidamos o senhor, né, da empresa Marigaia Logística, pra, né, como convidado especial pra assistir a live do lançamento do V8. Falei assim, ah, vai tomar no seu cu. Fechou o computador, voltei pra cama fudido. Acabou minha alegria. Como é que pode? Eu achei que eu tinha ganhado convite pra ir lá não sei aonde, né? Assistir lá o lançamento do bagulho novo. Não, é pra assistir a live. Perdi até o sono, né? Tá tão cansado que eu nem li o e-mail direito, né? Tava escrito bem grande lá, claro, assim, né? Convidado especial, não sei o que lá, Henrique Santos, blá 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 blá.
pra assistir ela. Tava bem grande, eu nem li, né? Só li convidado especial pra assistir o lançamento, né? Eu não acabei de ler o negócio pra assistir o lançamento online. Pra assistir o lançamento, eu, porra, tamo convidado. Aí o desiludido voltou pra cama. Acontece, faz parte. Bom, vamos lá. Esperando aí que seja tudo tranquilo, tudo de boa aí daqui até lá pra cima. Beijo na bunda da gambada, até a próxima. Fuma! Taking you home, loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna